neste dia 30, um belíssimo dia, dia de verão, pá. Estamos dia 30 de dezembro, mas parece que estamos no verão. Nossa terra fresquinha, aqui verdinha. Temos mesmo aqui em frente à igreja das Fontunhas. E quem é que mora aqui em frente à igreja das Fontunhas, mesmo aqui para baixo, quem vira aqui no caminho para baixo, que vai ter à reta, é a Telma Salgadinho. Já olha, cá está, cá temos a Telma. E vim fazer aqui uma visita à Telma, porque a Telma é uma mulher de ação, uma mulher de trabalho, e ela vai desejar a todos também, com certeza, um bom ano, boas festas. Ó, Telma, entretanto, até pouco tempo tens tido para desejar boas festas, tem sido dia e noite a trabalhar, é ou não é? É, não tem sido muito fácil, mas tudo se fez e continuou-se a fazer, foi muito bom, as pessoas aderiram muito bem ao nosso novo espaço, está tudo a correr às mil maravilhas, agora é deixar seguir. E, portanto, muitos eventos, não é? Muitas festas, aniversários, Natal, a preparação disto. Natal, foi tudo. Os salgadinhos da Telma. Os salgadinhos na mesa para colher os meninos, foi muito bom, muito bom. Trabalhinho, então, para quem quer trabalhar, não falta. Não faltou. E tu estás cheia de energia. E agora com esse projeto já prontinho, vais entrar em 2024 já com isso tudo prontinho. Tudo prontinho. É só meter pés a caminho. Vai ser um ano de ação. Isso é que é preciso. Então, e agora a trabalhares agora com estas novas instalações é outra coisa, não é? Está mais à vontade. E até mesmo psicologicamente está mais. Sente-se melhor, tem as minhas condições. Muito bom. Lutou-se para isso. A nível do espaço, a nível dos equipamentos, a nível de tudo. Consegue-se trabalhar de outra forma. O material é sempre o mesmo, mas o trabalhar é diferente. Consegue-se trabalhar de outra forma, mas com mais calma, é melhor. E é assim, Telma, então, olha, que o ano 2024, esse ano foi um ano de ação, nunca paraste também, e com certeza que o ano 2024, se houver vida e saúde, vai ser igual, ou melhor. Exatamente. Então, daqui a bocadinho vou entrevistar também o teu filho, que é um novo valor da cantoria também, que apareceu. Estás contente também, não é? Tá bem. Gostas, a gente gosta sempre de ver os filhos claro. A fazerem coisas também e a serem apreciados. Sim, senhor. Ele esteve há pouco tempo também na América, não foi? As coisas correram bem. Muito bem. E tu estás contente. Graças a Deus. Portanto, então, para terminar um ano, é um dia, portanto, foi um ano, bom e que acaba bem e que vai começar o outro, com certeza, que se Deus quiser, também bem. Para terminar, Telma, vais desejar boas festas a todos, aos teus amigos, aos clientes. Uma continuação de umas boas festas, com muita saúde. Tudo do melhor que possa haver. Desejo para todos vós o mesmo que para mim desejo, que 2024 traga muita paz, saúde e o resto a gente arranja. É só fazer uma forcinha e a gente chega lá. E que seja um ano muito bom. Se for igual ao que passou, já não vai ser ruim, mas se for melhorzinho um bocadinho, era muito melhor. E é assim, a nossa amiga Telma Salgadinhos, aqui nas Fontunhas. É só chegar ali, se alguém tiver alguma dúvida, é só chegar aqui ao pé da igreja e perguntar onde é a Telma. É mais à frente da igreja, quem vem da Fontinha para cá, passa a igreja, vira abaixo e uns 50 ou 60 metros abaixo tem Telma Salgadinhos. É isso mesmo. Sempre salgadinhos bons, mas isso é mesmo daquilo que é bom. E a Telma está aqui com esse sorriso maravilhoso e prontinha para a ação, para fazerem cozinhas boas para as vossas festas, para os vossos eventos. Bem, amigos aqui das Fontinhas, um grande abraço para todos, um bom ano para o mundo. E cá estamos, então, ó. Eu aqui mais a Telma, a gente olha para aqui e vê a igreja e a bela freguesia das Fontinhas aqui à nossa frente. Serradinhos verdes, dia bom. E é assim, um grande abraço aqui da Ilha Terceira, amigos. Oh, minha terra, onde eu nasci, quantas saudades eu tenho de ti. Amor redobra com as saudades.
és para mim o doce toque das trindades. Ai, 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 ver os caminhos como é bom voltar. Ai, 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 doces carinhos, deixai-vos recordar. Eu quero ouvir os teus pardais ao desafio. Quero sentir a sombra amiga do estio. E os teus folguedos revivê-los com emoção. O peão da minha infância vem de novo à minha mão. Oh, minha terra, onde eu nasci, quantas saudades eu tenho de ti. Amor, retorna com as saudades. Tu és para mim o doce toque das trindades.